Galera, vou mostrar pra vocês aqui como é que é a tarde aqui, ó. Escuta só isso aí, ó. Ó. Ainda tem, ó. Voam os dois aí. Mas ainda tá aí, ó. Vou tentar pegar aqui mais embaixo. Vira aí. Voou. Aqui é assim, ó. Toda tarde aqui, ó. É desse jeito. Toda tarde eles estão bem naquele pé lá. Vou tentar dar o zoom aqui pra vocês verem, ó. Lá naquele pé lá, tá vendo? É lá que eles ficam. Aí toda tarde a gente escuta esse negócio, esse som maravilhoso aí. Tá vendo? É isso aí, pessoal. Aí toda tarde a gente escuta esse som. Eu vou tentar pegar mais perto aqui, vou pausar o vídeo aqui rapidinho para ver se eu consigo pegar mais perto para vocês.